às vezes brotam um, uma medusa de pai lá não se liga a mãe e, e eles me pedem conselhos né eles falam ah, André o que, que você acha que eu posso fazer para ser um bom pai eu adorei eu, falo, eu quero saber o que, que eles, os homens podem fazer para serem amar sua esposa de todo o coração só só só, só tem só. um passo só se, só só não amar. tem outro passo só amar não tem outro passo porque todos os dias, nas minhas piores fases, no auge da minha depressão pós-parto, no auge da, da minha, é, das minhas inseguranças, das minhas frustrações, o meu marido estava lá todos os dias fazendo meu café da manhã indo me acordar com um, um beijo. Oh. E a minha filha assistia isso. Enquanto a gente ia dormir... Obrigado, e eu xingava ele de tudo que você pode imaginar, porque ele... eu tava completamente. No dia seguinte, ele fingia que nada tinha acontecido. E ele colocava o meu café na mesa, prontinho, quentinho, e ia lá e me dava um beijo e dizia que me amava. Então, esse. Você quer criar uma boa filha? Você tem que amar a sua esposa, de todo o seu coração. You're strong. You're strong. Uh -huh.